Nossa, tá difícil, hein? Hã? Tá vivo aí? Hã? Você tá. Brincadeira, né? Pedi 11 horas. Até agora nada. Barriguinha tá até roncando, né? Hã? Fala aí. Tá roncando, Já reclamei, falei, muita demanda. mas é mesmo. A gente ia achar ruim, mas eles não têm culpa não. Que é mais feriado, né? Tem culpa. Vou até cancelar então. Você não quer mais não? Eu quero. Hã? Eu quero. Não quiser, a gente cancela, cara. Não, eu vou comer. Hã? Aí do irmão aqui, de onde que veio? Aposto que veio daqui do. Não, foi mesmo. Muito boa tarde pra você. Eu falei pra senhora que foi a mesma coisa que a gente compra, por isso que eu fiquei ali pensando que era o meu. 13 dias de trabalho Deu sorte, não deu? É assim. Fazer o quê? dias de trabalho. É, deu sorte mesmo. Eu tô achando que é muito bagunçado lá. Acho que o pessoal se confunde. Só pode. Porque o pedido começa 11 horas, começa os pedidos. 11 horas. Antes não é, não tem como você pedir. Então, E como dele veio antes? Bem foi antes. o primeiro que pegou das ruas, vai ser. Mas eu também, foi 11 horas que eu pedi também. Acho que é mal ajeitado por lá. Mas sabe. Quer que eu quebro tudo lá, eu quebro. Hã? Se quiser que... Ó, a motoquinha chegando. É porque a gente frita uns olhos lá e come. O que você acha? Não, comigo eu tenho. Tem? Ah, vou cancelar então. Não, eu falo assim. Às vezes você fala, não, é que eu não como nada antes do almoço, eu quero almoçar. Beleza, vamos esperar aí. Porque senão você vai comer alguma coisa aí. Não. Vou ficar aqui na frente esperando já, tá? Tá? Tá bom. Eu tô aqui. Qualquer coisa eu vou lá, né? Esperar.